Bem, gente, hoje é dia de conexão empresarial, hoje é dia do nosso Vitório e do nosso anfitrião Paulo César de Oliveira, que termina o ano com uma figura que eu acho que marca aí uma nova página da política mineira, independente aí da da pujança como empresário. O então, Paulo não foi à toa que o nosso atual prefeito, né, que vai ser empossado agora, é convidado fechando esse ciclo que obviamente você agregou a todo o empresariado, a sociedade de em geral, muito conteúdo para aí, é, a gente navegar aí nessa turbulência aí, não é isso? É, realmente concluímos o ano muito bem. O fato do prefeito eleito Vitória Medioli ter aceito o nosso convite valoriza o Conexão empresarial, além do que, além, ele, além do político, ele é um dos grandes empresários do país. O que significa que ele é um exemplo para todos nós. Então, nós gostamos muito e eu sei que ele vai. deu de um show hoje, né? Com certeza. É, foram quantas conexões ao, ao todo aqui? 11 Durante o ano né? e uma em Por aqui desfilaram grandes nomes, pessoas que realmente constroem esse país, não é? Isso? Exatamente. O que é que o espírito a gente tem da feito. coisa, não é Exatamente. isso? Exatamente. Esse é o objetivo. Em, em Tiradentes, reunimos 400 pessoas todo ano. E você, Vitória, desde que chegou ao Brasil, hoje cidadão. É, obviamente, mais do que brasileiro, você defende com garra, com muita pujança, exatamente é, é, o espírito é, desse país, como deputado, como empresário, à frente da assada. E, obviamente, buscando o um norte, dando um norte através do seu próprio exemplo, aí na Câmara e agora em Betim também. Isso, aí, isso é um legado aí? Tem, você tem um dom aí espiritual que te conduz para exatamente para esse veio aí? Né? Provavelmente é uma expressão da minha irresponsabilidade. Uhum. Aí eu não não calculo bem é, o que está pela frente, entro dentro, depois fico preso, uhum. e para não sair tem que me virar. E aí precisa quebrar paradigma e ganhar desafios que muitas vezes, se você tivesse imaginado desde o começo, teria evitado. Mas a vida é feita para ser vivida, né? E a minha trajetória também é totalmente sui generis. Eu retornei de um transplante, a minha vida tinha praticamente se esgotado, e voltando a esse planeta, decidi. <laughs> De gastar os meus anos, é, que não era merecido, né, para fazer alguma coisa boa. Eu sou um, bastante crítico também da situação atual brasileira, porque, é, para quem vem de fora, eu tenho 40 anos de Brasil, mas a minha raiz ainda é bastante italiana. Você vê o potencial desse país desperdiçado. Isso te motiva, né? Você entende que tem aqui uma matéria-prima sensacional, não apenas em termos materiais, mas em termos humanos, que é desperdiçada. E aí nós entramos na minha vida toda em iniciativas é, é, ousadas, né? Mas que consegui quase todas, levar ao sucesso. Agora, essa inquietude de um empresário, o Paulo é que por aqui desfilam vários empresários, como é que, como é que essa inquietude te, de, de um empresário bem-sucedido a entrar... A se enveredar pelo caminho da política é uma cachaça como diz eu sou filho de político também como é que é? você se sente movido exatamente tem que entrar dentro dessa dentro dessa arena aí para brigar por um Brasil melhor é por aí eu vou é isso mesmo senão eu ficaria do lado de fora né? e há uma necessidade inclusive hoje de pessoas conscientes pessoas bem intencionadas que ingressem na política nós estamos vendo uma decadência do poder legislativo, do poder executivo. E, inclusive, o sinal que os próprios eleitores deram nessas últimas eleições é interessante. né? Uhum. John Doria em São Paulo, Calil Joaquim, eu em Betim. E lá onde tinha uma possibilidade de uma pessoa com um perfil eh, empresarial uhum. e movido por boas intenções, eh, ele teve sucesso. Uhum. É, hoje bom Trump nos Estados Unidos é diferente a realidade dos Estados Unidos é diferente Mas, entretanto há um esgotamento do mundo político né? e, hoje está sendo muito questionada a velha política velha política é um sistema inovador eu me lembro vivi em 1968 a revolução e, e, dos intelectuais na, na França, na Itália, onde se quebraram paradigmas. Hoje nós estamos vivendo eh, uma segunda quebra de paradigma. Depois de 68 eh, está chegando uma outra, a uma distância de 48, 50 anos. Que de repente você desponta aí dentro desse cenário como uma nova liderança, né? que obviamente passa pela, não só pela sua eleição em Betim, mas como também aqui em Belo Horizonte, com apoio ao próprio Calil. É por aí, está certo, Paulo? É mais alguma? Exatamente. Eu acho que o Mediolho vai surpreender muita gente. Uhum. De prefeito de Betim, ninguém sabe onde nós vamos depois. É um nome, eu vou apresentar aqui, que eu já falei outras vezes, é um nome para o governo de Minas. Pois é, aí que não vão saber deles se essa história passa exatamente por, por, por isso, né, Medioli? Que é... não, bom, eu, eu agradeço ter essas menções elogiosas, mas eu não tenho. A minha missão é ser prefeito de Betim. Uhum. Tem que ser um bom prefeito. Betim está sofrendo muito. É um município que foi já o maior polo industrial de Minas Gerais. Provavelmente continua ainda numa decadência absurda decadência uhum. de valor decadência econômica. Um desemprego assombroso, serviços públicos não funciona, é, inclusive eu estou preocupado nesses dias, nós estamos fazendo um levantamento, um pente fino, são desafios uh, imensos. É, Betim, desde março de, desse ano, está em calamidade financeira. financeira, não consegue pagar aquilo que é o necessário. Uhum. Né? É, agora. É, precisa realmente quebrar um paradigma não é, o, o Estado tem que ser colocado Ao serviço do povo E não ao é, serviço de privilégios né, De privilegiados Como temos hoje Que para ele, faça sol, faça chuva Está sempre muito bom é, Nós vimos ontem é, Renan Calheiro Foi é, retirado Hoje o presidente da Câmara de, de é, O Legislativo Vai sobrar alguém? É, não, não vai sobrar ninguém. É isso que tem. Impunidade. Tem muitas pessoas que, vivendo dentro desse legislativo, vivem como dentro de uma granja, entendendo? Aí você está em contato com outros frangos. E bica onde eles ficam Fica a luz da, da lamparina, não a luz do sol, e vivem numa irrealidade. A tendência é isso. Eu vivi 16 anos em Brasília, é, reparei e muitas vezes eu tinha que dar um choque em mim mesmo para entender que aquilo não é a realidade, aquele é a caverna onde nós vivemos e sem enxergar a realidade do lado de fora e inclusive a, a, a televisão não deu no domingo, mas foi um quebra quebra em Brasil foi um quebra-quebra terrível. Né? População indignada, porque é, a discrepância, a diferença, a divergência, a distância é abismal uhum. entre o que está lá dentro e o que está aqui fora. Aqui uhum. fora é desemprego, é dificuldade, é um país que é, é, se paga muito imposto, é, tem muita burocracia, se sofre muito, e lá dentro não. A cada ano vem aumento, vem aumento de privilégio. Bem, Vitória Medioli agregando conteúdo, não só ao nosso programa aqui, na BH News também, na, na Band, nos jornais tempo que a gente também participa e também ao Conexão. Melhor agora, é, a turma agora ouvir exatamente essas lições que agregam, né? não é isso? Ok, vamos lá então? É parabéns aí pela iniciativa, parabéns, um, é bom. bom final de ano para vocês, é bom. bom Natal aí. Obrigado.